TVC apresenta mais um programa. Programa UPACAF e a comunidade, né? Todos sábado, a partir das 13 horas, nós estamos aqui no estúdio da TV Comunitária apresentando o programa UPACAF e a comunidade. Sempre trazendo alguém da comunidade, sempre trazendo uma autoridade e pessoas que também têm projetos aí para ajudar a comunidade, né? Hoje aqui presente comigo o Gabriel, né, que tem um projeto aí de pavimentação, né? Mas nós vamos falar, dá para aproveitar o Gabriel, porque a gente tem vários assuntos, eu sei que ele sabe, né, falar, e aqui a gente tem que esclarecer para a comunidade aí. Tem vários projetos aí que o Gabriel tem. Um desses é a busca de apoio, de assinatura aí, para um projeto importante aí de pavimentação, né? Que a grande maioria dos bairros da nossa cidade não tem pavimentação, né? Mas tem oportunidade que pode ter aí com custo bem baixo, né? Pessoas aí que se reúnem junto à comunidade pode ter uma pavimentação, né? Melhorar, né? Que as ruas, né, das vilas estão totalmente detonadas. Chove um pouco, os buracos vêm, né? É um buraco atrás de buraco, né? Aqui as vilas estão atiradas, né? Gabriel, boa tarde, Gabriel. Boa tarde, Valdir. Boa tarde, amigos da TVC, que acompanham aqui o programa da UPACAF. E muito obrigado por essa oportunidade de vir aqui para falar novamente desse projeto para pavimentação das ruas da nossa periferia, que é o Pavimenta Pelotas. Gabriel, a gente já começou meio errado. Mesmo deu fazer tu te apresentar, já entrei no projeto. Não, que quem é o Gabriel? O Gabriel, boa pergunta. Essa chega a ser uma pergunta, como é que se diz, existencial. Sim. Gabriel é um ser humano que se dedica à busca da verdade, ao trabalho, à retidão de propósito. Eu sou pai de família, tenho filhos, já tenho netos, inclusive. E há muito tempo que eu dei uma guinada na vida e rompi com um contexto de pobreza, de falta de esclarecimento, né, que acometia a nossa família, né, pelo contexto social em que nós estávamos inseridos, e resolvi estudar. E pelo viés da educação, né, consegui puxar toda a minha família, né, para um novo patamar. E é isso que eu quero, essa é uma das minhas bandeiras, né, a bandeira da educação. Eu fui o primeiro a entrar para o curso superior na minha família, a minha mãe analfabeta. E, enfim, estudei a duras penas, já temporão, já depois de velho, né, vamos dizer assim. Entrei para a Universidade Federal, para o curso de Letras, Português e Francês, já aos 26 anos. E como eu disse, foi a duras penas, porque em seguida que entrei para o curso superior, tive um problema muito sério com moradia e tive de acabar pedindo a bolsa moradia na Universidade Federal. Portanto, eu fui o primeiro morador, a primeira pessoa nascida em Pelotas a morar oficialmente na casa de estudante aqui do nosso município, enquanto ela ficava ali na Andrade Neves, esquina General Teles. Isso dá uma grande conversa aí, tem uma grande história de superação ali dentro daquela casa. Então é isso, Gabriel é um cara casca grossa, que não aceita comer o alpiste que está sendo dado aí dentro dessa gaiola e que busca de todas as formas se promover e promover as pessoas da comunidade. Na primeira oportunidade que tive, enquanto ainda moradora da casa do estudante, eu aceitei lecionar como professor da disciplina de literatura brasileira no curso pré-vestibular Desafio, que é um curso de extensão ligado ao curso de extensão um curso pré-vestibular ligado ao curso de extensão da Universidade Federal de Pelotas. E lá fiquei quase 5 anos. Depois lecionei também a disciplina de português. E o curso, para quem não sabe, o pré-vestibular Desafio, não sei se ainda existe, porque me afastei,
era um curso direcionado a pessoas de baixa renda, que quereriam fazer o processo seletivo para ingressar no curso superior, mas não tinham dinheiro para pagar por um curso particular. Então é isso. O voluntariado me fez muito bem nesse sentido, né? Deu mais uma dica de quem eu sou, né? Tentando responder a pergunta do ilustre Valdir. É muito difícil a gente dizer eu sou isso. Eu posso dizer o seguinte: eu sou quem eu sou, ou eu sou o que eu sou. E estou descobrindo ainda, através dos trabalhos que realizo, através das pessoas que conheço no meu caminho, que me dão a oportunidade de conhecê-las, mas com muito trabalho, com muito esforço, e sendo, sobretudo, um buscador da verdade, como disse. Programa UPA Café, a comunidade, como é que surgiu esse projeto de pavimentação? Veio ideia mesmo tua, ou tu fez uma pesquisa e viu que realmente Pelotas pode se implantar essa questão de pavimentação? Muito bem. Em 2018, após falar em um programa de rádio aqui da nossa cidade, eu fui convidado pelo Irajá para uma reunião, o grande Irajá Andara Rodrigues, nosso ex-prefeito. E nesse encontro, entre outras coisas, ele falou da existência dessa combinação de pó de rocha calcária com cinza de carvão mineral, que seria possível, através dela, fazer a pavimentação das ruas. E eu fiquei com isso gravado na cabeça. Então, alguns anos se passaram, eu segui lecionando, eu estava por ser contratado por um curso particular, acabei sendo, né, um pré-vestibular aqui do centro da cidade, bem conhecido. Mas, como eu disse, pouco tempo depois veio a pandemia. E aí a pandemia, né, nos obrigou a nos reinventarmos. Eu fui trabalhar com várias outras coisas, como empreiteiro de pinturas prediais, lavador de vidraças de lojas lá da Jeep, ó, fazendo propaganda da Jeep, da Fiat. Né? Um abraço aí para os meus amigos dessas empresas, ao Fernando, ao Rafael. E até hoje me ligam para saber se eu ainda lavo vidraço, porque, não, segundo eles, não conseguem o mesmo resultado lá com outras empresas. Mas, enfim, até chegar no carro de aplicativo. Eu digo, por que não, né? O pessoal se vira bem aí com esse carro de aplicativo, eu vou me atirar. E comecei fiz meu cadastro nas plataformas da Uber, da 99, comecei a trabalhar como motorista de aplicativo. Mas logo de cara, confrontado aí com a precariedade das ruas, essa buraqueira, é barro, era pedra solta, né, e o meu carro se destruindo. Eu digo, meu Deus do céu, Neste, isso aqui é um inferno na Terra. É a gente sair do centro, não é? As ruas ficam praticamente intransitáveis. Aquele sítio floresta, coitado, o que é aquilo? Nem o ônibus passa. São crateras enormes, de vários centímetros de profundidade. E eu digo, meu Deus, as pessoas não merecem isso. Eu digo, eu tenho de fazer alguma coisa. Então, eu digo, mas é aquela conversa que eu tive com o Irajá? Eu vou dar uma pesquisada nisso. Então, fui lá para o computador e pesquisei no Google Acadêmico para ver se havia, eu coloquei as palavras-chave, para ver se encontrava publicações científicas referentes à utilização da combinação de cinza de carvão mineral com o pó da rocha calcária. E encontrei muitas, fiquei maravilhado. Ou seja, o pavimento que é feito com essa combinação já é conhecido há muitas décadas pela comunidade científica. Entretanto, pela população em geral, não. É um ilustre desconhecido, como se diz. Então, o que eu fiz? Eu peguei os trabalhos mais recentes, em especial o trabalho do Dr. José Eduardo Malman, da Escola de Engenharia da Universidade Federal de Porto Alegre. Estudei, anotei todas as dúvidas que eu tinha, telefonei para a pós-graduação do curso, expliquei do que se tratava, não é, aquela minha ligação, e pedi, né, que, por gentileza, me fornecessem o contato do José Eduardo
porque pretendíamos então utilizar o composto cinza cal para fazer as pavimentações aqui da periferia da cidade de Pelotas. E, enfim, o pessoal confiou, me passou o contato do Dr. José Eduardo, eu telefonei para ele, conversamos horas e horas, durante vários dias, né? Tinha uma dúvida, né? Anotava, ele depois ligava para o José Eduardo e ele me esclarecia. E acabamos ficando amigos. Então, ele me deu todas as garantias da eficácia do composto cinza-cal para a realização da pavimentação das ruas dos bairros. Tá? Então, mas é muito importante frisar o seguinte, para além da Universidade Federal, essa combinação de cinza com o pó da rocha calcária já havia sido pesquisada a exaustão pelo Instituto de Ciência e Tecnologia do Rio Grande do Sul, Cientec, e que, né, posteriormente vou falar em que ponto do projeto os estudos da Cientec são profícuos neste momento nosso. Então, com todas as garantias científicas, eu corri para colocar isso aí a termo, né, e desenvolvendo ali uma estratégia para manifestar. Eu digo, como que um cidadão comum pode manifestar um projeto para uma obra dessa envergadura aqui no nosso município? E fui pesquisar na lei. Bom, o que, que diz a lei? O projeto ele deve ficar por dentro de um abaixo-assinado, e esse abaixo-assinado deve conter o equivalente em assinaturas a 5% do total de eleitores do município. Como no nosso caso aqui temos mais de 260 mil eleitores, o númerozinho para a gente alcançar ficou um pouco elevado, deu quase 12.500 assinaturas, ou melhor, está dando, né, porque ainda não atingimos. Né, até o presente momento, temos um pouco mais de 1.100 assinaturas, sendo que eu comecei a busca pelas assinaturas desde novembro do ano passado. Mas, enfim, em seguida, fiz contato com a usina termoelétrica da cidade de Candiota, que é onde o carvão mineral é queimado. Essas cinzas que nós utilizaremos são as cinzas do carvão mineral que é queimado na usina termoelétrica da cidade de Candiota. Então, conversando com o gerente geral lá, o seu Rômulo, foi uma conversa muito promissora, muito otimista. Ele ficou entusiasmadíssimo. E eu até imagino por quê, né? Em tempos como o nosso, a queima do carvão mineral é muito criticada pela emissão do monóxido de carbono para o ar atmosférico. Então, se a usina consegue lograr oportunizar, para além da produção de eletricidade, algum outro benefício através desse sacrifício que vem sendo cometido com o meio ambiente, já alivia um pouco a barra, não é? Então, o seu Rômulo se comprometeu com o seguinte: se nós aprovarmos o projeto, as cinzas nos serão doadas pela usina, restando para nós, inicialmente, apenas o traslado, né, o transporte dessas cinzas para Pelotas. E que, posteriormente, um amigo me sugeriu que esse transporte poderia ser feito através dos caminhões de lixo, que diariamente transportam o lixo de Pelotas para Candiota e retornam vazios. Na realidade, são 10 carretas que fazem esse trabalho diariamente. E provavelmente, Valdir, o custo do retorno desses veículos já está incluído em contrato. Em tese, não oneraria em absolutamente nada para o nosso município fazer o traslado das cinzas de Candiota para Pelotas diariamente. É muito importante falar, então essa foi a inicial da coisa, né? Perguntaste como é que surgiu, eu já aproveitei para falar da estratégia, dos contatos que foram feitos. Mas é para isso que a gente está aqui, né? Para te explicar como vai funcionar. Eu vou te fazer uma pergunta também. Pois não.
Por que que o poder público até agora não implantou, se realmente esse projeto dá para ser implantado? Por que nenhum poder público, ou existe alguma cidade que já foi implantado esse asfalto, a pavimentação? Como eu disse para vocês, para a comunidade acadêmica, esses estudos, a eficácia desse composto é conhecida há muitos anos. Foi utilizado, o cinzacal foi utilizado pela primeira vez pela Cientec para a feitura da pavimentação do gasômetro de Porto Alegre, em 1962. E há poucos anos, há cerca de 4, 5 anos, aqui na cidade de Cristal, no nosso estado, foi construído um trecho de 5 quilômetros, porém, claro, cuja feitura foi custeada pela empresa Braskem, que é uma transportadora muito grande, inclusive transporta sódio aí em caminhões pelo país. Ela que pagou para que esse trecho de estrada fosse feito, porque ela tinha de se deslocar com seus caminhões, era um trecho de estrada muito barrento, os caminhões atolavam, e a solução foi essa. Então está aí. Já temos, não só na experimentos científicos que foram realizados, os resultados de experimentos científicos, mas também temos a comprovação na prática da eficácia desse composto. Eu vou tentar sintetizar para o pessoal que é leigo, assim como eu também não sou nenhum expert no assunto. A qualidade do pavimento que é feito com o cinzacal se equivale à qualidade do pavimento que é feito com cimento. Até mesmo supera em qualidade o pavimento de cimento em muitos tipos de testes. Tá? Portanto, muito mais resistente do que o asfalto. Além de ter o benefício de não ser tóxico, não ser poluente como o asfalto, aguentar o trânsito pesado de veículos, coisa que não é qualquer tipo de asfalto que aguenta. Tá? Então, a durabilidade é muito maior. E a pergunta foi... Por que que não utilizam? Eu acho que é uma mistura de desconhecimento com talvez falta de interesse empresarial, de empresas que apoiam os grupos que comumente chegam ao poder e que, enfim, né, trabalham nesse ramo. Programa UPACAF e a comunidade, né? A gente aqui conversando já com a comunidade e tentando esclarecer aí. Tu falou em 1.200, né, assinatura que tu já tem. Até quantas assinaturas precisa para implantar essa pavimentação? Então, nós precisamos... No nosso município, né, o correspondente aos 5% em assinaturas do total de eleitores, vai dar algo próximo a 12.500, né, 12.300 e pouco, 12.400 e poucas pessoas. Nós já temos mais de 1.100, estamos chegando às 1.200 assinaturas, e eu venho fazendo um apelo dramático, aí, rasgado para a comunidade, para que se solidarize no sentido de buscar assinaturas. Nosso projeto, ele é sólido, ele é real, tem todas as garantias científicas, inclusive de duas instituições, mas nós precisamos agora nos unir. Eu estou tentando contato com os presidentes das associações de moradores, lá do Sítio Floresta, o Ivan, o pessoal lá da Sanga Funda, da Associação dos Ceramistas, da Associação de Moradores, e gostaria muito de poder deixar a minha rede social, meu telefone de contato, para que essas pessoas também me procurem, tá? De modo que, em seguida, a gente possa realizar mutirões de coletas de assinatura. Eu me disponho a isso, eu sou voluntário, trabalhei como voluntário muitos anos, E sei o quão bom isso é para a nossa sociedade, gente. Doar um pouquinho de si faz muito bem no final do dia.
Então, eu peço que, por favor, colaborem, principalmente quem está na liderança dos bairros, quem tem a posição de destaque, quem exerce influência na comunidade, que vamos conversar, vamos nos reunir e efetivar esse processo de coleta de assinaturas. Para esse projeto ser implantado, Gabriel, desculpa te interromper, mas para implantar esse projeto, precisa da assinatura? Olha, esse é o caminho ideal, é o que a lei, é a garantia legal que nós temos, porque trata-se, na realidade, de uma petição pública e, no final da petição, eu faço ali o pedido para a abertura das audiências públicas para que nós possamos discutir a viabilidade do projeto, questões logísticas, etc. Enfim, dirimir quaisquer dúvidas referentes à aplicação do cinza cal para a pavimentação aqui de Pelotas. E peço para tomar parte em todas as audiências. Quero também estar presente na etapa da execução das obras, como representante da nossa comunidade, para, enfim, como é que se diz? É a menina dos olhos. Então, é muito importante que seja feito dessa forma. A outra alternativa seria se o prefeito do município, se partisse do prefeito do município essa iniciativa, se tivesse partido do prefeito do município. O prefeito ele tem a capacidade de fazer isso, sem precisar passar pela Câmara de Vereadores. Então, são os dois vieses que nós temos, as duas vias que nós temos para poder lograr a pavimentação através desse recurso fantástico que é o composto cinzacal. Qual é o custo que vai dar para implantar esse projeto? Assim, tem um custo? Assim, a comunidade, eu vejo que a comunidade vai ter que se envolver, né? Sim. Para ser implantado. Qual seria o custo hoje, uma rua fizesse? Eu vou dar exemplo na Santa Terezinha. Uma rua ali da São Francisco, São Jorge. São Jorge são duas vias, tá? E uma já está pavimentada até uma parte, tá? E precisa outra parte. Qual seria o custo assim para a comunidade para ser implantado? Boa pergunta. Eu tenho uma tabela lá em casa que me foi enviada pelo Dr. José Eduardo Malman. Aí ele tem os comparativos, tem três comparativos. Com a implementação com o cinzacal, com o cimento concreto e com o asfalto. Bom, é uma tabela que requer atualização, até mesmo porque quando ele fez essa tabela, havia um custo que recaía sobre as cinzas do carvão mineral, que hoje nós não teremos, porque a usina de Candiota se comprometeu a nos fazer a doação dessas cinzas. E o transporte, como eu mencionei anteriormente, podemos tê-lo gratuitamente, fazendo com que as cinzas que correspondem a 80% da mistura fiquem de graça para o nosso município, restando para nós apenas a aquisição dos outros 20% que correspondem à cal hidratada, que em si é um produto de custo baixo. E no abaixo-assinado, no projeto que está por dentro do abaixo-assinado, eu inclusive estou sugerindo que podemos melhorar em muito o custo da aquisição desse segundo componente, se fizermos a compra diretamente da cidade de Caçapava do Sul. Por que Caçapava do Sul? É nela que ficam as jazidas da rocha calcária mais próximas. Então, lá há várias empresas que garimpam essas jazidas de calcário e, abrindo uma concorrênciazinha entre elas, a gente com certeza consegue melhor preço de mercado. Então, hoje é difícil dizer a quanto sairia um quilômetro, né? Nós teríamos de fazer os cálculos, chegar por isso a importância de discutir com a comunidade, de levar isso para a audiência pública, tá? Essa é uma parte que ainda requer ser calculada. Mas o importante saber é que é pavimento com qualidade de cimento concreto a preço de cal hidratada diluída
Não é? Então, é bem mais em conta do que qualquer outro tipo de pavimento ora existente. Seja o bloco Nisten, seja o asfalto, seja o próprio pavimento feito com o cimento concreto, o nosso é o mais em conta que há, sem sombra de dúvida. Como eu disse, é preço de cal hidratada diluída. Tá? E aí não vai faltar aquele que pergunte, né, Valdir? Tá, professor, mas o senhor está querendo pavimentar as ruas, mas e essas valetas aí a céu aberto? É isso aí, que, porque na verdade tem que fazer uma estrutura, né? Não vai ser só, né? Vai ter que montar. Como é que vai buscar se não tiver uma parceria com o poder público? Muito importante essa pergunta, não é? A gente já houve alguma conversa com o poder público em relação a isso, Gabriel? Teve uma conversa com eles para ver se há interesse de implantar, porque na verdade tem que passar pela Câmara, tem que passar projeto na prefeitura, ela tem que ter um interesse também de plantar, não vai dificultar tu pegar a assinatura, aprovar, encaminhar, porque seria, vai para a Câmara onde... É porque, sim, muito importante. Com essa quantidade de assinaturas, uma vez protocolado na Câmara o projeto, é gerada a obrigatoriedade da realização das audiências públicas para discutir o que versa no projeto. Então, por isso a importância dessa quantidade. A gente não está pedindo favor para ninguém. Claro, não. Porque o que acontece? Os políticos, muitos, não vou dizer os políticos por ser uma generalização, isso aí, me perdoem, não é isso. Mas muitos políticos são de uma mesquinhez supina. Então, tu apresenta um projeto que seja matematicamente viável, que tenha início, meio e fim, que oportunize a manifestação de um bem comum maravilhoso para a comunidade, o cara se sente diminuído. Então, o que ele faz? Ele boicota. Engaveta o teu projeto. Então é muito importante, para que as pessoas saibam disso, o projeto, quando ele entrar com a quantidade de assinaturas exigida por lei, a gente não tá pedindo favor para eles. A gente está exigindo, por lei, a realização das audiências públicas. Tá? Mas voltando àquela questão do saneamento básico. Ora, e eu falei no início, né, retomando aquilo que eu disse lá no início da nossa conversa, da importância do papel da Cientec, Instituto de Ciência e Tecnologia do Rio Grande do Sul. Muitos professores, inclusive o... Como é que é o nome do professor? Do professor não, cientista, não é? Como é que é o nome dele? Não é Gregório? Me fugiu o nome do cientista agora, mas daqui a pouco vem. Fez trabalhos, pesquisas, né? Misturando areia a essa outra composição de pó de rocha calcária com a cinza do carvão mineral. E obteve um resultado muito similar ao composto formado com cimento e areia. Qual a importância do cimento e areia para realização para a resolução desse problema? É muito simples. Os canos da rede de esgoto, tanto cloacal como pluvial, são feitos em cimento e areia, predominantemente. Então, acrescentando areia, nós podemos fazer a massa, o composto, para construirmos nós mesmos os canos. E aí entra novamente a comunidade, entram os representantes da comunidade, porque, vejam bem, onde houver um vaziozinho urbano, um terreno grande, desocupado dentro da comunidade, ali nós podemos fazer uma estação de trabalho. Para quê? Para a feitura dos canos. Na minha interpretação, a primeira coisa que deve ser feita é a construção desses canos. A gente coloca as formas, a prefeitura entra com o material. Ah, professor, mas aí vamos ter de comprar areia. Né? Vamos ter de comprar areia. Não. A areia nós temos aqui no município, há vários areiais. A prefeitura pode ir lá, sim, pegar areia gratuitamente.
para adicionar ao cinza-cal e fazer a composição para a massa essa que substitui o cimento e areia tradicional. E depois de seco, Valdir, eu tive com uma amostra da massa seca, parece de fato cimento e areia, mesmo peso, a mesma coloração, muito resistente. Eu digo, que maravilha! Então, temos também a garantia, através do Instituto de Ciência e Tecnologia do Rio Grande do Sul, que podemos resolver esse outro problema que é grave no nosso município, que é a ausência das redes de esgoto cloacal e pluvial. Imprescindível, são obras imprescindíveis que antecedem a colocação do pavimento na rua. Porque, imagina, hoje a gente coloca o pavimento, amanhã depois a gente tem que estar quebrando tudo porque não tinha o esgotamento da água da chuva ou não tinha o esgotamento do esgoto dos esgotos das casas. Né? Seria uma supina irracionalidade, uma demonstração de supina irracionalidade. Então é isso. Programa UPACAF e a Comunidade, todo sábado, a partir das 13 horas. Você pode acompanhar pelo canal 14 da NET e também através das redes sociais, né? Facebook, página TVC Pelotas, pode também ver pelo YouTube e o canal 14 NET, né? Todos os sábados às 13 horas e reprisando toda semana aí, nós temos várias reprises do programa UPACAF, não fica só no sábado, mas sim durante a semana, o programa de sábado é reprisado aí. Então, vai trazer todas essas informações que a gente está falando agora e você compartilha aí para os seus amigos aí, programa da UPACAF, para que esteja mais pessoas tendo acesso, né? E o programa UPACAF e a Comunidade, ele é assistido no mundo inteiro, né? Nós temos gente que nos assiste no Japão, Gabriel. Que maravilha! Tem gente do Japão que assiste o programa da UPACAF. É claro que o fuso horário, né, não bate, mas tem pessoas que assistem, pessoas que moraram aqui no Brasil e que estão morando lá e assistem, buscam informação, e a gente sabe que pela rede social aí o pessoal assiste, né, por tudo que é canto aí do nosso Brasil e do mundo inteiro aí, né? E a gente fica satisfeito aí que os nossos brasileiros que estão morando em outros países também tenham acesso através da rede social aí. Então, o programa UPACAF é a Comunidade sempre trazendo convidado, né? Hoje está aqui presente o Gabriel aí falando sobre projeto de pavimentação. Nós falamos do custo, né? Nós falamos também sobre como vai montar essa estrutura. E vamos, mais uma vez eu vou te fazer essa pergunta. Pois não. O poder público, houve já uma conversa com o poder público para que eles abraçassem essa ideia de pavimentação? Né? Porque essa ideia é importante, a gente sabe que é importante. Facilita, não tem custo. E por que o poder público até agora não abraçou? Né? Em outras cidades ainda, que a gente não sabe se alguma já abraçou esse projeto de pavimentação. A gente sabe que é fácil, não é difícil. Tendo lá a usina das cascatas, poder fazer isso aí. Né? Também temos uma usina aqui, que facilitaria para o poder público, temos uma usina aqui também, em Pelotas, né? E que é lá na Secretaria de Obras, que eu também não entendo por que até agora não pavimentaram as ruas, uma capinha de asfalto. É uma usina de asfalto, né, Valdir? De asfalto. Ela é diferente. Mas não dá para nesse mesmo local também implantar essa usina? Teríamos de ver a questão da infraestrutura para virar esse composto, fazer essa mistura em grande escala. Talvez pudéssemos utilizar esse espaço, eu não conheço a dimensão dele, mas teria de ser um espaço, não é que pudéssemos fazer, receber os dois compostos, os dois componentes, a cinza de carvão mineral e o pó da rocha calcária, misturá-los e armazená-los também, né? Armazenar o composto. Aí depois esse composto ele é misturado com água, né? Primeiramente misturar os compostos secos, eu penso, né? Dessa parte de execução.
Depois eles são misturados com água e espalhados sobre o solo, para compactados. Mas teria de ser uma área ampla. Tá? Então, essa é mais uma etapa que nós vamos precisar discutir. Né? A questão da localidade para que seja feita essa instalação. Mas, de fato, conversa com o poder público, com a prefeitura ou com vereadores, ainda não houve. Né? Apesar de muitos vereadores já saberem, como eu disse para vocês, do que se trata e não terem me procurado para tocar isso aí adiante. É aquilo que eu digo, se me dão um holofote, tira um holofote deles. A ideia deles é essa. Né? Então, é um pensamento mesquinho, pequeno, mas faz parte do grande gradiente de adversidades com o qual a gente se depara. As adversidades são muitas. É claro que a gente prima para que no final dessa história a racionalidade ela vença, mas não podemos contar neste momento, ainda mais num ano de eleições, que pessoas ligadas à política partidária queiram se aproximar para fazer parceria, levar esse benefício aí para suas comunidades, até mesmo para onde, para locais em que pegam voto, né, que são seus locais, né, de trabalho, né, vamos dizer assim. Então, a penalizada maior é a comunidade, sempre. Mas muitos já sabem, duvido que a prefeita não saiba também. Duvido que, eu acho que a essa altura do campeonato, né, todos já sabem que existe esse projeto, só que está todo mundo na moita, aguardando, né, para ver quais serão os desdobramentos seguintes. Entretanto, eu não posso deixar de fazer aquilo que eu já comecei a fazer. Tá? Então, ratifico mais uma vez a importância da comunidade se unir neste momento. Nós temos a possibilidade real de colocarmos um pavimento de qualidade nas ruas dos bairros. Eu faço esse apelo em especial, como disse anteriormente, ratifico as lideranças dos bairros, aos presidentes das associações de moradores, tá, para que a gente possa pegar as assinaturas necessárias, a quantidade de assinaturas necessária para tocar para frente o projeto. Tu fizeste uma outra pergunta, estou tentando retomar aqui, mas não estou... Eu falei a questão da parceria com o poder público, porque na verdade vai precisar. Para fazer isso aí, precisa ou contrata uma empresa terceirizada para fazer isso, aí o custo, vai ter custo. Vai onerar. Mas funcionário que a empresa tem que ter, maquinário. Sim, sim. Como é que estaria aí? Como é a participação teria que ser do poder público? Como vai funcionar isso? Claro, aprovou. Vai o projeto para a Câmara. Sim. Tem assinatura. Aprovou o projeto. Certo. Como é que vai funcionar? A prefeitura vai ter que abraçar esse projeto? Sim. Né? A prefeitura sempre vai ter que abraçar, sempre vai ter que nos dar uma contrapartida. Mas eu estou sugerindo que os trabalhos também sejam realizados através de mutirões. Novamente, a importância das lideranças bairristas. Através dos mutirões, desde a feitura dos canos até a colocação do composto da pavimentação. Tá, então, muito importante. Dessa forma, a gente consegue reduzir muitos custos. E dá certo, pessoal. Se o pessoal da colônia consegue se organizar e fazer mais de 200 pontes, né, como isso aí é comprovado, há poucas décadas fizeram isso, por que que nós aqui da cidade, que passamos por tantas dificuldades em função da precariedade dessas ruas e da inexistência da rede de esgoto, não podemos nos unir também e nos organizarmos em trabalhos infraestruturais dessa ordem? Podemos sim. Eu acredito muito na capacidade que nós temos, mas o pessoal tem que levar um choque aí, tem que se acordar. Estou conseguindo recuperar aqui o que tu havias dito. Era referente a por que outros municípios não haviam colocado. Bom,
Casualmente, Pelotas tem, está numa distância de proximidade, ela está muito próxima da usina, então para nós somos favorecidos pelo transporte gratuito que podemos ter por esses caminhões que levam o lixo de Pelotas para Candiota, né? Para que tragam para nós as cinzas. Então, o projeto, tal qual está, ele cabe como uma luva, certinho. Talvez para um outro município mais distante da usina, ou até mais próximas, que não tem esse transporte, a possibilidade da gratuidade desse transporte, já onerasse mais. Mas para nós, não. 80% de todo o composto vão ficar de graça para o município. Então, eu acho que esse é um fator também. Talvez outras pessoas que tiveram acesso a essa informação, políticos, não tenham acreditado muito, como eu disse anteriormente, por falta de esclarecimento, ou por já terem algum tipo de relação com empresas que trabalham nesse segmento. Acontece muito com empreiteiras, com grandes construtoras. Então, não quer se aventurar. Ah, de repente isso aí pode ser uma gororoba, vou jogar lá na rua, vai piorar a vida das pessoas. Sim. Não é? Não é. É algo... É, hoje eu vejo assim que a comunidade ela questiona muito essa questão aí. O projeto é bom, a gente vê que é bom, tem que botar em prática, tem que ser aprovado. Né? E a participação, eu vou te dar exemplo. A Ceval começou uma parceria para a construção de casas. Tá? Uma casa popular como mutirão. As mulheres iam para a linha de frente e os homens ficavam olhando. Caramba, moda índio, parecem índios. E depois foi cansando, aí tiveram que contratar uma empresa para terminar as obras. Iniciaram como mutirão, mas não tocaram para frente. Sim. É, por quê? Porque hoje é difícil tu envolver a comunidade para fazer mutirão. É. É. Eu não quero te desmotivar, eu acho, projeto, mas que realmente a participação da comunidade, como se toca em serviço, a Ceval foi exemplo. As mulheres que trabalhavam e os homens ficavam olhando. Caramba, isso me lembra as comunidades indígenas. Geralmente, pelo que se sabe, não é? Os índios eles só caçam, as mulheres têm de fazer tudo: constrói a casa, plantam, cuidam das crianças. Que coisa, que ponto. Mas nós temos exemplos negativos? Temos. Mas temos exemplos positivos de coisas que deram certo aqui no nosso município. A colônia, ela faz parte do município. Então, eu penso que com bons líderes, motivando o pessoal, levando para frente, organizando suas comunidades, a gente pode, sim, desenvolver um excelente trabalho em formato de mutirão. Claro, com a participação continuada da prefeitura, sempre vai fornecer o material, faz um cadastro das pessoas que têm experiência em construção civil, assina um termo de, não sei como é que poderia ser, de voluntariado específico para essas atividades que lá serão realizadas, para não configurar vínculo. E a prefeitura entra com maquinário, coloca pessoas também para ajudarem a organizar os trabalhos. Então, eu acredito muito que quando as pessoas querem, as coisas acontecem. Como eu disse para vocês, eu fui voluntário do curso pré-vestibular Desafio durante quase 5 anos da minha vida. E, para quem não sabe, o curso pré-vestibular Desafio foi um curso aberto no peitaço por nós, alunos da Universidade Federal. Tá. Anteriormente, claro, eu já sou de uma segunda leva, mas foram os próprios alunos que se organizaram, invadiram um prédio que era da Universidade Federal, que estava fechado, o prédio ficava ali na Andrade Neves, em frente ao prédio do Mercosul. O prédio estava em péssimas condições, telhado caindo, o piso, o assoalho todo estourado, faltando parte. Então, os alunos se mobilizaram, conseguiram mobilizar mais um grupo de alunos que quereria tomar parte no processo e reformaram
Eu ajudei a reformar também depois, eu cheguei depois, mas ainda coloquei a mão na massa. Ganhamos, nos foram doados quadros negros, não sei por que cargas d'água, alguma criatura, antes de doar, passou verniz em cima do quadro. Aí tivemos de lixar todo o quadro, porque o giz ele não escrevia no quadro. Então, eu e os alunos lá lixamos o quadro todo. Quando chovia, a gente tinha que botar o pessoal todo para a direita da minha sala, porque na esquerda, além de não ter um pedaço do assoalho, não tinha telha em cima e chovia dentro. Mas o pessoal chegou junto, trabalhou. E olha, eu vou ser bem sincero com vocês, com toda a franqueza, foi a melhor experiência de trabalho que eu tive toda a minha vida. A gente se sente maravilhosamente bem, porque tu está trabalhando em prol de um bem comum. Às vezes eu chegava pesado, enfim, esticado pelas pressões diárias, esticado, amassado, enfim, todo rebentado, e dava minha aula lá para o pessoal. Eu tinha um encontro com quatro, no qual eu tinha que dar quatro aulas, né? Eram quatro aulas por semana. Ora, no final da aula eu saía de lá, parecia que tinha saído de uma sauna, de um spa, uma terapia. Toda aquela tensão, todo aquele mal-estar que eu acarretava durante o dia tinha ido embora. Então, esse é o apelo que eu faço. Experimentem o trabalho voluntário, se doem um pouco, vocês vão ver que maravilha que isso faz para a vida da pessoa. É excelente, a gente renova as forças, né? Coloca propósito na vida, né? Tu vê que tu está beneficiando outras pessoas, isso te faz um bem tremendo. Tá? Então, esse é o apelo que eu faço, né, aos líderes das comunidades. Pessoal, se vocês têm a capacidade de organizar as pessoas, esse é o momento. É uma prova de fogo. Eu estou convocando os pelotenses para tomarem parte comigo nessa guerra. É uma guerra, sobretudo, contra a irracionalidade, contra a pequenez, contra a mesquinhez do ser humano. Nós temos um projeto que é maravilhoso e que pode, sim, resolver definitivamente esse problema que é grave, que é crônico no nosso município. Tá? Nós temos a capacidade real de retirar o nosso povo sofrido da periferia, de todo envergonhamento, de toda humilhação, de toda exploração da política partidária a que sempre foi submetido. Então, por favor, gente, olha o apelo que eu faço para vocês. Vamos nos unir, vamos nos organizar. É possível, eu sei que dá, eu já experimentei isso. Tenho várias referências, há referência negativa, mas por desorganização, por falta de motivação. Se vocês são líderes comunitários, eu convoco vocês, pelotenses, para tomarem parte comigo nessa batalha. Programa UPACAF e a comunidade. Brinha, quantos minutos a gente tem ainda, Brinha? Seis minutos, né? Ah, muito bom. Seis minutos, né? Já passamos várias informações aí para a comunidade. E peço aí, né, que as lideranças aí se envolvam aí nesse projeto, que é importante aí a participação popular aí para que isso aconteça, né? Muito bem. As pessoas questionam muito assim, Gabriel, mas eu pago IPTU, eu pago a água, pago taxa disso, taxa daquilo, pago a energia elétrica. As pessoas têm essa cultura, e se eu pago, eu não... Estou pagando. Mas está pagando, mas não tem mas na não frente tem. Da sua casa. Por quê? Porque também falta a iniciativa do poder público. O poder público tinha que abraçar esse projeto aí, né, e facilitar a vida do cidadão. A gente vê que tem várias pessoas que trabalham como motorista de aplicativo, que foi alternativa depois que essa pandemia teve, aumentou muito, né, as pessoas buscando a sobrevivência, né, e eu, como não tem muito emprego em Pelotas, né, é uma alternativa, é o motorista de aplicativo. E muitas vezes tem o gasto, porque eu uso o carro dele. Mas aí tu até ganha no início, mas depois tem um problema de motor, tem um problema nisso. É suspensão, é pneu. E aí que a gente vê um problema, nos bairros, que não estão dando a atenção que deveria de dar.
A gente paga IPTU, a gente paga tudo que é taxa e não paga barato. Agora aumentou a passagem do ônibus. R$6. Ah. São 12 pila para te ir e voltar. Tá? Seria menos uns 2, 3 quilos de arroz. Porque hoje o 5 quilos de arroz está mais de 30 pila. Não sei quanto é que está hoje, exato. Sim. Mas está em torno disso. É que as pessoas gastam. E as pessoas têm que vir para o centro, tudo está no centro hoje, né? Tu vem para pagar uma conta, é no centro, tu vem para comprar uma roupa, é no centro, tu vem para pagar uma conta, é no centro, então o gasto é. Né? Então o poder público, é um apelo que eu faço aí, quem for candidato a prefeito, tenta ver, facilitar o máximo para o cidadão. 2 minutos. Então vamos para a gente poder se despedir, Gabriel, porque não vai dar tempo. Gabriel, agradeço a tua presença. Muito obrigado, Valdir. Para te se despedir das pessoas que estão nos assistindo nesse sábado. Queridos amigos, foi um grande privilégio poder ter vindo aqui, externalizado para vocês esse projeto fantástico que é o Pavimenta Pelotas. Valdir novamente abrindo espaço, é um guerreiro, é um engajado na causa social, então o apelo final, meus amigos, mãos à obra, quem já assinou o projeto, tenta conseguir mais algumas assinaturas, quem ainda não assinou, assine, vocês podem encontrar o link que vai para o abaixo-assinado no meu Facebook, é Gabriel Rubem, tá? E é a última postagem, se rola para baixo, vão achar ali um cartaz com uma máquina fazendo pavimentação. No enunciado dessa última postagem, no texto escrito dessa última postagem, há também o link que vai lá para o abaixo-assinado. Vocês clicam ali, vão ser redirecionados para o site do abaixo-assinado. Ah, professor, precisa botar número de documento? Não precisa pôr número de documento. Basta a pessoa colocar o nomezinho completo e o e-mail. Nada mais. Tem 3 campos. É o nome, o e-mail e um comentário. Esse terceiro campo do comentário é facultativo, é opcional. O que não pode faltar é o nome da pessoa e o endereço eletrônico, o e-mail. Baixa mais um pouquinho, assinar abaixo-assinado. Pronto, já computou a assinatura de vocês no projeto, vocês já são participantes. Quem fizer isso, tenta conseguir mais alguma assinatura. E para os nossos caríssimos presidentes aí das associações de bairros, por favor, pessoal, vamos nos unir. Eu vou seguir telefonando para vocês, peço para que a gente se encontre para mobilizar o pessoal, desde já fazer um mutirão de coleta de assinaturas. Mais uma vez, muito obrigado pela consideração, pela audiência dos amigos telespectadores aqui da TVC e espero ter passado aí uma mensagem de otimismo, sobretudo, para a nossa sociedade de Pelotas. Um grande abraço, fiquem com Deus. Agradeço a tua visita aqui no estúdio da TV Comunitária, né? Foi bem gratificante aí. E também lembrando aí a comunidade que nós temos entrando com processo aí contra a CE Equatorial. Porque deixou muita gente sem energia elétrica. Deu um baita prejuízo, tem lugares na colônia que ainda não foi estabelecido a energia elétrica. E nós, com o jurídico da UPACAF, estamos entrando com várias ações, já tem jurisprudência, que no jurídico nosso já ganhou em alguns locais. Então tem jurisprudência e vocês podem participar aí disso aí, é só entrar em contato comigo, entrar em contato com a TV Comunitária, que o Birinha fornece o meu telefone, e nós estamos entrando com várias ações aí para que seja as pessoas venham recuperar o que perdeu. Ficamos por aqui, no próximo sábado a gente retorna com mais um programa, o PACAF e a Comunidade.